Olá, meus amigos queridos, que a paz do nosso Mestre Jesus, nesse instante, esteja presente não apenas em vossos corações, mas também nos familiares de cada um de vocês que nos assistem e que nos ouvem. Hoje falaremos de um tema muito especial, fazendo um paralelo de alguns momentos da vida de Paulo com a carta que ele escreve a Fílemon, uma das epístolas paulinas que tem um teor espiritual que nos surpreende. Essa epístola, pouco conhecida, pouco estudada, vem nos falar de um mecanismo capaz de fazer com que possamos desenvolver em nossos corações o perdão. Da mesma maneira, meus irmãos, que a caridade é um movimento, é a ação que nos faz amar, a caridade é o movimento do amor, é o amor em ação, nós também acreditamos que a reconciliação é o movimento do perdão. Aquele que busca reconciliar-se é aquele que busca desenvolver o perdão na sua alma. Impossível é amar sem ser caridoso. Impossível é perdoar sem buscar a reconciliação com aqueles dos quais precisamos aparar algumas arestas. E essa carta a Fílemon, com alguns momentos da vida de Paulo que traremos, certamente nos ensinará muito a esse respeito. E a gente vai fazer da forma minuciosa, lendo trecho a trecho da carta, que tem apenas um capítulo e 25 itens, comentando cada um deles para que possamos juntos compreender melhor essa sabedoria tão profunda de Paulo, que não apenas era um homem cuja inteligência estava acima da média, mas um homem que conseguiu ao longo da vida desenvolver-se também em amor, em fraternidade e em respeito com aqueles aos quais ele convivia. Portanto, meus amigos, a gente inicia essa reflexão e essa viagem acerca dessa epístola de Paulo a Fílemon. E então, a gente inicia logo no item primeiro. Normalmente, Paulo, no início das suas cartas, fazia algumas saudações. E aí, mesmo na divisão bíblica que nós temos aqui, é descrito como prefácio, saudações e ação de graça, do item 1 até o item 7. E normalmente, esse início das cartas, a gente não coloca... A gente não acredita que tem tanto material espiritual para ser analisado, porque, afinal de contas, Paulo está só dando uma saudação, pedindo a Deus para abençoar aqueles irmãos, mas a gente vai acompanhar que é muita informação. Cada palavrinha dessa aqui nos faz entender onde Paulo estava, por que ele escreveu, como ele escrevia, quem estava ao lado dele, se foi Paulo ou não que escreveu. Então a gente consegue compreender a fundo todo esse processo. E logo no item primeiro, nós temos Paulo registrando o seguinte a Fílemon e a todos nós que fazemos parte da comunidade cristã. Paulo, o prisioneiro do Cristo, e o irmão Timóteo, ao amado Fílemon, nosso cooperador. Então vejam só algo que aparentemente Paulo está falando assim: olha, aqui é Paulo do lado de Timóteo, prisioneiro do Cristo, estou escrevendo a Fílemon, que é nosso companheiro, nosso cooperador. Tem muita informação aqui e a gente vai com calma. Primeiro, Paulo inicia dizendo: Paulo, prisioneiro de Jesus Cristo. Onde será que veio essa nomenclatura? Por que será que Paulo se autodenominava prisioneiro do Cristo? Ah, porque ele estava preso no momento que ele escreveu a carta a Fílemon. Sim, ele encontrava-se preso neste momento em que escrevera a carta a Fílemon. Estudando a obra Paulo Estevão, que é um complemento às cartas de Paulo, que é um complemento profundo de Atos dos Apóstolos, a meu ver, Paulo Estevão é Atos dos Apóstolos, segundo as tradições espirituais superiores, já com uma facilidade de escrever e aprofundar nos temas, o que na época em que foi escrito as cartas, os evangelhos, já era um pouco mais difícil, até pela dificuldade de arrumar um pedaço de papel. Então, a gente percebe que a obra Paulo Estevão é um aprofundamento de Atos dos Apóstolos. E muito do que comentaremos das próprias cartas é embasado nesse livro que temos tanta reverência, não é? Que, segundo o próprio Chico Xavier, autor do livro, que psicografou essa obra lá no porão da Fazenda Modelo em 1941,
é o mais importante dos mais de 500 livros que ele recebeu através da sua mediunidade. O próprio Emmanuel, aqui no prefácio do livro, vem nos falar que Paulo Estevão não é um simples romance, que a Terra tem muitos romances ilustrativos, por exemplo, acerca da vida de Paulo, e que a intenção dele era trazer algo sobre as tradições espirituais superiores, ou seja, Emmanuel sendo um médium do plano maior da vida, para trazer para a gente tradições espirituais superiores sobre a vida de Paulo, Estevão e os primeiros cristãos. E logo nesse primeiro item, Paulo, prisioneiro do Cristo, estava sim preso em Roma. No entanto, essa nomenclatura não queria dizer apenas, não queria se tratar apenas de uma prisão terrestre, porque a gente fica imaginando ser um prisioneiro das convenções do mundo, ainda que você não esteja encarcerado, é muito pior do que muitas vezes você está encarcerado, como Paulo estava, mas espiritualmente ser um prisioneiro do Cristo. Eis-me aqui, Senhor, disse Ananias a Jesus. Estou aqui para fazer a sua vontade. E ainda que Paulo sofresse prisões, perseguições, açoites, ele estava fazendo a vontade de Deus para que todos nós, cristãos da posteridade, pudéssemos ser beneficiados de um exemplo tão bonito, daquele homem que saiu das lutas humanas, que soube se reerguer, pegar sua cruz e seguir Jesus com fidelidade e persistência até o último dia de sua vida. Mas um fato interessante é que Paulo amargou uma longa prisão desde o momento em que foi capturado em Jerusalém pelas perseguições dos próprios fariseus, daqueles cujo entendimento era a primeira revelação, Moisés e os profetas, mas que interpretavam de maneira equivocada e não puderam aceitar Jesus como Salvador, tampouco aqueles que o seguiam. Preso em Jerusalém, algum tempo depois foi transferido a Cesareia até entrar em uma embarcação. E aquela embarcação que sofreu naufrágios, em que ele estava ao lado de Lucas, com muita dificuldade chegou em terra firme, no continente italiano, em especial num porto chamado Pozzuoli, na cidade de Pozzuoli. E é interessante que durante todo aquele trajeto, toda aquela viagem, Paulo conseguiu converter muitas pessoas, em especial um centurião romano que era o responsável pela guarda de Paulo, era o responsável em conduzir aquele prisioneiro de Cesareia até Jerusalém. E aí é muito interessante que, além de se converter, quando eles chegam no porto de Pozzuoli, ele fica extremamente constrangido, porque ali ele deveria algemar Paulo de Tarso, que se tornou um grande amigo, um grande orientador espiritual. E aí Paulo, percebendo que ele encontrava-se constrangido, o próprio Paulo ofereceu as mãos para que ele fosse algemado. E então, naquele momento, certamente inspirado por força maior, o soldado Júlio, o centurião Júlio, afirmou para Paulo: disputo a alegria de estar convosco. Quisera eu ser um prisioneiro do Cristo. Vejam que lindo, meus irmãos. O antes perseguidor, aquele que nem mesmo os cristãos da Casa do Caminho, no primeiro momento, pós-conversão paulina, quiseram receber. E naquele outro momento de sua vida, por todo o testemunho áspero que já havia dado em benefício do próximo, por todo o amor, por todo o sentimento e afeto que envolvia a palavra e os gestos enérgicos de Paulo, as pessoas disputavam a alegria de estar perto dele. Disputo a alegria de estar convosco. E então Júlio arremata: quisera eu ser também um prisioneiro do Cristo. E a partir de então, Paulo de Tarso passa a ser conhecido por toda a comunidade cristã como o grande prisioneiro do Cristo. Inclusive, mais tarde, no seu desencarne, quando Paulo chega na vida maior, ao lado de Ananias, que foi o primeiro a recebê-lo, ao lado de Gamaliel e tantos outros irmãos das comunidades cristãs que já haviam o antecedido na morte do corpo físico, ele ouve um coral com vozes argentinas, segundo Emmanuel, e aquele coral cantava uma canção intraduzível à linguagem humana. Vejam que lindo! Uma canção intraduzível à linguagem humana. E Paulo, muito surpreso, querendo compreender
aquelas palavras que eram ditas pelo coral, que eram cantadas, entoadas, ele então teve a aproximação de Ananias, que o explicou. Paulo, este é o hino dos prisioneiros libertados. Mas essas palavras, certamente de Ananias, falava de uma libertação do corpo físico. O encarceramento, meus irmãos, é o nosso corpo físico. E a liberdade do espírito será maior ou menor de acordo com o que fizermos nessa prisão escola chamada Terra, que tem por objetivo nos privar de uma certa liberdade por um tempo para passarmos por um reajuste, uma corrigenda, uma educação espiritual. Estamos encarcerados no corpo físico, portanto, para educar o nosso espírito. E ali Paulo não é à toa que afirma para Fílemon, Paulo, prisioneiro de Jesus Cristo, já nos fazendo refletir. Somos prisioneiros do Cristo ou muito mais prisioneiros do convencionalismo mundano? E ele continua dizendo, e o irmão Timóteo. Paulo nunca escrevia sozinho. Paulo sempre viajava com algum companheiro. Inclusive, a única cidade que ele foi só foi o momento que ele mais sofreu, que foi a cidade de Atenas, na Grécia, onde, inclusive, ele não consegue fundar uma única igreja doméstica. Lá no prefácio do livro Paulo e Estevão, Emmanuel, que começa a falar sobre Paulo, sobre a atualidade do movimento cristão, falando que estamos mornos, que estamos nos entregando gostosamente a situações de menor esforço, estamos acomodados. E aí a vida de Paulo vem para dar uma injeção de ânimo, porque os discípulos estão afastados e rogando uma proteção sobrenatural dos céus e ficam disputando posições de Estado e se afastando do trabalho justo e legítimo. Então traz a figura de Paulo para dar uma sacudida. Mas aí, mais adiante, ele fala que sem Estevão não teríamos Paulo de Tarso. Mostrando para a gente que o amor, sem dúvida, é a grande força que equilibra o universo. Mas para que haja amor, é necessário que haja cooperação. É necessário percebermos que se trabalhamos, adquiriremos riqueza. Mas se aprendermos a cooperar uns com os outros, conseguiremos conquistar a paz. Na segunda viagem missionária, na cidade de Corinto, quando Paulo encontrava-se aflito pelas diversas igrejas que ele já havia fundado, nas cidades de Icônio, Derbe, Listra, em que ele passou na primeira e na segunda viagem, Antioquia da Síria, que era a sua igreja raiz e que ele também orientava, em que ele também se tornou uma grande referência ao lado de José Barnabé, as igrejas da ilha de Chipre, em Salamina e também em Neopafos, Antioquia da Psídia, a região da Macedônia, onde ele também evangelizou, indo pela primeira vez levar o evangelho para o Ocidente, pregando ali na cidade de Filipos, as mulheres, Tessalônica, Bereia, até chegar em Corinto. E é muito interessante a chegada dele em Corinto, a terra natal de Estevão e Abigail, mas naquele momento ele recebia portadores que traziam mensagens de diversos lugares, de diversas regiões. E ali Paulo percebeu que todos reclamavam a presença física dele naquelas comunidades recém-fundadas, a fim de orientar aquelas pessoas para o justo trabalho com Cristo, sem que houvesse influências naqueles que cultuavam diversos deuses ou que cultuava a parte exterior e esquecia da essência da mensagem evangélica. Mas Paulo percebeu que era impossível estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Um pouco aflito, sem saber como conduzir aquela situação, pela proporção de tantas igrejas fundadas, Paulo faz uma oração, pedindo a Jesus que o orientasse naquele momento difícil. Depois de 17 anos da aparição em Damasco, Jesus aparece para Paulo novamente, dizendo a ele que aquele filho que tem o exemplo da própria vida ao seu favor não precisa estar fisicamente para levar a mensagem aos seus irmãos. Que ele, Paulo, portanto, poderia orientar cada um deles, utilizando-se dos poderes do Espírito. Como se Paulo não compreendesse bem aquela orientação de Jesus, o Cristo complementa.
para que você compreenda o meu próprio pensamento, Estevão estará mais próximo de ti para expressar a minha vontade. Portanto, meus irmãos, Estevão, no mundo espiritual, tinha uma ligação direta com o Cristo. O guia espiritual de Paulo foi médium de Jesus. E segundo Emmanuel, naquele mesmo dia, Paulo de Tarso chamou para perto de si os amigos dos quais ele tinha maior confiança, iniciando ali o movimento renovador das chamadas cartas ou epístolas, que em verdade eram psicografias da esfera do nosso Senhor Jesus Cristo, intermediadas no mundo maior pelo guia espiritual de Paulo, Estevão, porque nós na Terra ainda somos uma cópia imperfeita do que acontece na vida espiritual. E se há mediunidade na Terra, há também no mundo espiritual. Assim na Terra como no céu. Nos ensina Jesus na oração ao Pai Nosso. E então, Paulo procurava chamar os amigos que ele tinha confiança, para que no dia que ele não estivesse bem, os amigos o auxiliassem na interpretação daquela mensagem. Na maioria das vezes, não era Paulo que escrevia. Através da sua sensibilidade, da intuição pura, talvez da clara audiência, da clara evidência, ele tinha contatos com Estevão e ali ele passava as mensagens e informações aos irmãos que escreviam, na maioria das vezes, por Paulo, com exceção de algumas cartas e de alguns trechos em que ele pega e escreve a próprio punho. E então, a gente percebe que isso é verdade também na carta a Fílemo. Paulo, prisioneiro do Cristo, e o irmão Timóteo. Timóteo, que era um grande filho espiritual para Paulo de Tarso, estava com ele ao lado na escrita da carta a Fílemon. Ao amado Fílemon, nosso cooperador. Então a gente percebe que Fílemon era um discípulo de Paulo. E a gente percebe que Fílemon era um homem que se converteu a partir da influência paulina. Provavelmente na segunda viagem de Paulo, quando ele passou pela região dos Colossos. Talvez ao final da viagem, quando ele vai até Éfeso, inclusive aquele momento lindo em que ele conhece Maria de Nazaré, abraça a Mãe Santíssima, sai dali com a convicção de que deveria escrever um evangelho a partir dos relatos dela, tamanha beleza das descrições que Maria havia feito sobre Jesus, em especial na noite memorável em que Jesus nasceu. Por isso que o Evangelho de Lucas tem tanto detalhe a esse respeito. E aí, provavelmente, em Éfeso, na segunda viagem, Paulo pôde receber Fílemon, que é da cidade de Colossos. Inclusive, Paulo escreve a carta aos Colossos, aos Colossenses, e além da carta aos Colossenses, ele manda a carta a Fílemon, na mesma época. Uma carta melhor, uma carta bilhete, mas com um conteúdo muito profundo. E ele segue no item segundo. E a nossa irmã Áfia, que provavelmente era a esposa de Fílemon, e a Agripo, nosso companheiro, provavelmente o filho de Fílemon e Áfia, e a igreja que está em tua casa. Vejam que interessante, e a igreja que está em tua casa. A igreja de Colossos, portanto, é uma igreja que iniciou e que funcionava na casa de Fílemon. Vejam que lindo isso. Fílemon se converte, provavelmente encontrando com Paulo, em Éfeso, e ali ele funda uma igreja doméstica. Então a influência paulina era muito grande. Mais tarde, uma das grandes epístolas que Paulo escreve, inclusive, é aos Colossenses, na mesma época em que ele escreve a carta a Fílemon. E aí Paulo continua no item terceiro. Graças a vós e paz da parte de Deus, nosso Pai, e da do Senhor Jesus Cristo. Graças dou ao meu Deus, lembrando-me sempre de ti nas minhas orações. Itens 3 e 4 da carta de Paulo. Então ele roga graças, ele roga bênçãos de paz e de esperança da parte do Cristo para o irmão Fílemon e toda a sua família. Isso parece algo trivial, meio que sem importância, mas eu fico me recordando da própria infância, minha e de grande parte de vocês que nos assistem, quando éramos obrigados a chegar na casa do tio, do avô, do avó, quando acordávamos e víamos os nossos pais, antes de dormirmos, pedir a bênção. Parece um gesto simples,
mas é um processo de passe espiritual. É um processo de oração, de carinho, de cuidado. Imagine vocês receber uma carta de Paulo e ele afirmando que lembrava de você em suas orações, que pedia Jesus para interceder, levando a você esperança, coragem, graça, para não faltar saúde. Então Paulo sempre tomava esse cuidado, e não era só na escrita, era também na ação. E nós, meus irmãos, precisamos resgatar esses valores, educar os nossos filhos a pedir a bênção aos mais velhos, educar os nossos filhos a agradecer e orar a Deus, explicar para eles que todo dia eles precisam pedir a Deus em favor dos familiares, dos coleguinhas da escola. Essas atitudes precisam ser resgatadas, e não é à toa que encontramos-as no livro sagrado da vida. Não é só para falar que teve uma saudação entre Paulo e Fílemon, é para nos ensinar que esses valores são extremamente importantes. Vamos orar uns pelos outros, vamos lembrar dos nossos irmãos de religião, vamos lembrar daqueles pequeninos, dos familiares, e assim a gente vai criando uma corrente positiva que vai fortalecer os laços cristãos em nossas vidas, uns com os outros. E aí ele dá continuidade, já no item 5, ele fala algo espetacular. Ouvindo o teu amor e a fé que tens para com o Senhor Jesus Cristo e para com todos os santos, para que a comunicação da sua fé seja eficaz no conhecimento de todo o bem que em vós há por Jesus Cristo. Então Paulo usa um termo aqui maravilhoso, para que a comunicação da sua fé seja eficaz em Jesus Cristo. O que que Fílemon faz? E que traz alegria para Paulo, porque Paulo ouve isso e fica extremamente satisfeito e registra isso na carta. Fílemon doa o seu amor a Jesus Cristo em benefício do próximo, em benefício dos companheiros. Se você ama, portanto, Jesus, passe esse amor adiante. Depois de falar na primeira bem-aventurança sobre a simplicidade, Jesus na segunda vem falar: bem-aventurados que choram, porque serão consolados. Mas quem será o meio de consolo aos irmãos que choram, se não nós, que já conhecemos Jesus? Se amamos Jesus, portanto, não vamos ficar só na posição do pobre coitado, só na posição do que chora, mas vamos ser instrumento de Deus na vida daqueles que sofrem. Porque essa alegria de Paulo, certamente, é a alegria daquele que recebe a dádiva de nossas mãos, é a alegria do Cristo quando nos encontra no trabalho da caridade, no trabalho do bem. E aqui Paulo se alegrava, ouvindo o teu amor e a fé que tens para com o Senhor Cristo e para com todos os santos. Todos que fazem parte da comunidade, santos não são seres espirituais, mas são aqueles que vêm na comunidade. E santo não é aquele que está numa posição espiritual elevada, mas santo é aquele que tem parte, aquele que faz parte do movimento. Portanto, todos aqueles, inclusive os aflitos, e principalmente os aflitos que chegam até nós, são santos da parte de Deus, dos quais devemos doar o nosso amor. E essa era a alegria de Paulo. E ele fala, para que a comunicação da sua fé seja eficaz no conhecimento de todo o bem que há em vós por Jesus Cristo. Então, para a nossa fé ela ser comunicada de forma eficaz, precisamos empregar o nosso amor às pessoas. Isso trouxe alegria em Paulo, na figura de Fílemon. Mas percebam que Paulo, ele estabelece uma linha de raciocínio nesta carta. Primeiro, ele se autodenomina prisioneiro do Cristo. Ele já inicia a carta falando que nós precisamos nos espiritualizar em Jesus. Fala do companheiro Timóteo, demonstrando que sem cooperação e sem ter amigos do nosso lado, a gente não vai chegar em lugar nenhum. Ele roga bênçãos a Fílemon, à sua família, aos amigos da igreja de Colossos. Mas aqui ele começa a falar não apenas da graça, das orações que ele faz a Fílemon, mas da alegria que ele sente em saber que Fílemon está estendendo o seu amor a outras pessoas. Então existe uma linha de raciocínio. E nesta última que citamos, Paulo faz o que a psicologia chama de reforço positivo. Ele exalta uma atitude positiva para incentivar Fílemon a permanecer
naquela atitude positiva, nos fazendo também compreender que quando quisermos falar qualquer coisa com algum irmão nosso, nós precisamos aprender também a usar o reforço positivo, a primeiro exaltar as qualidades para depois fazermos algum apontamento. E aí Paulo, nessa carta, ele dá uma aula para a gente. E aí no item 7 ele finaliza esse primeiro momento falando: tive grande gozo e consolação do teu amor, porque por ti, ó irmão, o coração dos santos foi reanimado. Então aqui Paulo exalta essa alegria. Eu tenho gozo e alegria por ti. Quantas vezes, ao invés de ficarmos satisfeitos com o irmão que está na mesma seara que nós estamos, que nós nos encontramos, a gente gosta só de te criticar e atirar pedras. Vamos ficar felizes se há mais pessoas fazendo bem. Vamos parar de disputar posições de Estado, como fala Paulo, como fala Emmanuel, aliás, no prefácio da obra Paulo Estevão, que os crentes e devotos estão gostosamente se entregando a situações acomodatícias, se entregando a lutas de Estado, buscando posição de Estado e distanciando justamente daquele serviço que nos cabe e ainda rogando uma proteção sobrenatural do céu. E aqui Paulo mostra humildade, mostra que ele tinha alegria, que ele ficava extremamente feliz e consolado. Gozo e consolação do teu amor que tem reanimado os santos, que tem levado bom ânimo às pessoas, que tem levado esperança e coragem. E nós, enquanto cristãos, enquanto espíritas, mas principalmente enquanto cristãos, precisamos ser intermediários de coragem e esperança na vida daqueles que choram, na vida daqueles que sofrem. A primeira característica do verdadeiro cristão é saber acolher, é saber enxugar lágrimas. Se a gente não está disposto a arregaçar as mangas e ir ao encontro desses enfermos, precisamos repensar a nossa condição de cristão. E quando há os amigos que fazem, não vamos alimentar a inveja. Vamos estar felizes pela atitude e pela postura desses nossos irmãos que estão colaborando na seara do Cristo, para que a mensagem de Jesus se propague no coração de todas as criaturas. Paulo continua agora no item 8. Pelo que, ainda que tenha em Cristo grande confiança, para te mandar o que te convém. Então Paulo aqui começa a mudar o discurso. Olha, ainda que eu tenha confiança, convicção, que eu tenho autonomia para te mandar o que te convém que seja feito. E a gente lembra uma outra carta de Paulo, outro trecho. Tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. E aqui Paulo fala, olha, eu poderia te mandar, eu poderia determinar algo que convém que você faça. Então ele mostra toda a autoridade moral dele no início da carta, mostra que se Fílemon se converteu ao cristianismo, se Fílemon fundou uma igreja na própria casa, ele deve isso a Paulo. Ele deve, no mínimo, uma gratidão a Paulo. E mesmo com todo esse contexto, Paulo falou assim, eu poderia mandar em você. Eu poderia determinar que você faça algo. Então ele fala isso no capítulo 8. Percebem que está mudando o tom do discurso? Percebe que Paulo vai chegar no ponto delicado da carta agora? E a gente vai entender o que é isso e qual que é a grande mensagem dessa carta. Perceberam que existem várias mensagens espirituais, mas toda carta, todo escrito, toda passagem do Evangelho tem um ponto principal. E nós vamos chegar nesse ponto ainda. E aí vocês vão perceber o quão maravilhosa essa carta vai se tornar. Já está maravilhosa, já está linda, mas ela vai ter uma profundidade ainda muito maior. Item 9. Eu poderia te mandar, ele fala no item 8. Eu tenho autoridade moral para isso. E você ia me obedecer, tenho certeza disso. Mas no item 9 ele fala, todavia, mas, no entanto, entretanto, porém, antes, por amor, sendo eu, tal como sou, Paulo, o velho e também agora prisioneiro do Cristo. Então vejam só, olha, eu poderia mandar, mas eu, Paulo, quando ele fala Paulo, o velho, ele está falando de Paulo, o maduro. Talvez alguns anos antes ele determinaria. Talvez alguns anos antes ele exigiria, mas agora com sabedoria, com maturidade espiritual, ele, Paulo, como sou, Paulo, o velho e também agora prisioneiro do Cristo. Eu já não estou agarrado às questões mesquinhas da humanidade. Eu estou ligado a Jesus, a Jesus. Item 10. Peço-te.
Então ele poderia mandar e determinar, mas ele pede. Com toda autoridade moral, peço-te, por meu filho, Onésimo, que gerei nas minhas prisões. Gente, esse é o ponto-chave para entendermos a carta. Peço-te, por meu filho, Onésimo, que gerei em minhas prisões. No livro Paulo e Estevão, nós vamos encontrar a história do encontro de Paulo com Onésimo. Quando Paulo chega no continente italiano, como eu relatei, e ali entrega as mãos para se tornar o prisioneiro do Cristo, ele vai até Roma, e ali, pela cidadania romana, ele consegue, a priori, uma prisão domiciliar. Mas Paulo, já velhinho, poderia pedir os amigos do cristianismo, os irmãos da comunidade cristã de Roma, para levar para ele uma alimentação, que ele não pudesse trabalhar, e Paulo, enfermo, idoso, com todo o prestígio que já tinha a comunidade cristã, ele chama Lucas e fala com Lucas que ele deveria arrumar um trabalho porque Paulo estaria naquela hospedaria, mas que todos os dias ele iria na prisão para se alimentar do que os presos se alimentavam. Inclusive, Emmanuel, no livro Paulo Estevão, fala que Paulo ia ao presídio de Roma para comer uma ração humana, mostrando que a qualidade da comida não era boa. Mas Paulo não estava ali por causa da comida. Paulo estava para aproveitar aquele momento e pregar o Evangelho aos nossos irmãos encarcerados. E ali Paulo falou, e Emmanuel afirma que Paulo prega o Evangelho a muitos criminosos, muitos inocentes, mas que não deixa de pregar o Evangelho àqueles que choravam atrás das grades. E um dos quais Paulo havia convertido, ou seja, se converteu é porque havia pecado e que estava ali porque tinha cometido algum crime. Era Onésimo, Onésimo, ao qual Emmanuel faz um pequeno comentário que ficaria para sempre gravado na história do cristianismo na famosa carta a Filemon. Então Emmanuel dá essas dicas para a gente aprofundar o conhecimento. Emmanuel dá essas dicas para a gente aprofundar a pesquisa. E aí, aprofundando nesse conhecimento, aprofundando nessas pesquisas, a gente pôde perceber que Onésimo, meus irmãos, era um escravo. Era um jovem, muito jovem aqui ainda. Muito, muito jovem. Mas era um escravo que havia fugido do seu senhor. Havia roubado do senhor e fugido. A pena para um escravo que fugia dependia, obviamente, do próprio senhor, mas poderia ser uma pena de morte. Em alguns casos, em muitos casos, era a pena de morte. Para ficar o exemplo, chegou um ponto no Império Romano que só Roma tinha cerca da sua população de 90% de escravos. Então eles temiam a qualquer momento uma revolta dos escravos. Por isso, a forma em que os tratava era sempre muito ríspida, de humilhação, de medo, para que não viesse nenhuma revolta. Mas muitos fugiam. E esses, quando fugiam, geralmente tinham a pena de morte. Então, Onésimo era um escravo que rouba do seu senhor uma quantia para fugir e foge para tentar a liberdade. Ele é capturado e preso em Roma. E vejam que coincidência, né? As coincidências da vida. A gente sabe que o acaso não existe, obviamente. Mas vejam só, meus irmãos, sabem quem era o patrão de Onésimo? Sabe quem Onésimo roubou e fugiu? O amigo de Paulo, chamado Filemon, que fundou a igreja na sua casa em Colossos. Vejam a vida como ela é. E aí, para analisar, peço-te por meu filho Onésimo, que gerei nas minhas prisões. Para compreendermos o porquê que Paulo pede por Onésimo, nós temos que compreender, obviamente, que Paulo já compreendeu em sua própria vida, com seu próprio exemplo, o valor de reconciliarmos. Na terceira viagem missionária, quando Paulo encontrava-se também na cidade de Corinto, onde ali ele organizava uma comitiva para ir pela primeira vez a Roma, antes de ter sido preso em Jerusalém, Paulo escreve a famosa epístola aos Romanos, que, segundo Emmanuel, é um resumo do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, adaptado, óbvio, à linguagem dos romanos. Era uma época em que pegar uma embarcação para Roma, saindo de Corinto, da Grécia, era muito arriscado, por causa do inverno e que ali o mar ficava extremamente revoltado.
E então Paulo pergunta quais dos amigos tinha coragem de levar a carta aos romanos até Roma. Ninguém teve coragem. Porque, na verdade, eram dois riscos. O primeiro risco, a embarcação, o tempo, né, o clima, não era favorável. E o segundo risco, imaginem só, Roma perseguia os cristãos. Roma estava perseguindo os cristãos. E então a gente percebe que aquela perseguição, um cristão indo para Roma e ainda carregando aquele documento, a Epístola aos Romanos, um evangelho para os romanos, era uma sentença de morte. Ninguém teve coragem, com exceção de uma mulher chamada Febe, que pegou o pergaminho e falou, deixa comigo, eu vou levar isso. E ela leva a carta a Roma com uma coragem extraordinária, a fim de preparar os romanos para a chegada de Paulo mais tarde, porque Paulo planejava, logo depois do inverno, ir com uma comitiva com alguns amigos levar o evangelho a Roma. Nas vésperas da partida de Paulo, vem um mensageiro de Jerusalém, e aquele mensageiro trazia uma carta de Tiago, filho de Alfeu. Sim, meus irmãos, aquele Tiago que Paulo tinha tantas dificuldades de relacionamento. Ninguém vira santo do dia para a noite. Ninguém se eleva de um dia para o outro. Não é que Jesus apareceu para Paulo e ali purificou o espírito dele. Foi uma luta. Para vocês verem, 17 anos depois da conversão, Jesus chegou para ele e falou, agora, filho, você está preparado para trabalhar com a mediunidade ostensiva, porque agora você tem a vida de testemunho. E mesmo assim, depois que Paulo já escrevia as cartas, ele ainda carregava as dificuldades íntimas. O que não foi diferente com aquela última aresta que precisava ser reajustada com Tiago. Aquele portador trazia uma mensagem, Tiago nela falava que as perseguições haviam voltado e que os fariseus ameaçavam devastar o cristianismo em Jerusalém se Paulo não fosse lá. E Tiago exigia a presença de Paulo imediata. Paulo leu a carta, como um homem emocional, como nós somos, e ali Paulo já veio e pensou, quem Tiago pensa que ele é? Não basta todo o mal que ele tem feito ao cristianismo, sendo permissivo ao excesso com esses fariseus, exigir que eu aborte a minha vontade de ir para Roma? De jeito nenhum, eu não vou. Então esse é o processo emocional que todo ser humano sente ao longo da vida. A mínima contrariedade nos faz sentir emoções semelhantes, mas que demonstram a falta de perdão. Porque perdão não é, ó, eu te perdoei, você fica em Jerusalém, eu estou em Roma, cada um na sua e ninguém se vê mais. Não é perdão porque não tem a ação do perdão, que é o reconciliamento, é a reconciliação. E então a gente entende que Paulo sentia emoções, mas controlava as emoções. Porque Emmanuel fala que ele procura um canto solitário da igreja e ali ele faz uma oração e abre os pergaminhos. Ao acaso de novo, né, gente? E abrindo os pergaminhos, ele lê a seguinte mensagem de Mateus. Reconciliai depressa com teu adversário enquanto estás a caminho com ele. Paulo, naquele momento, toma a decisão. Não vou a Roma nesse instante. Eu vou a Jerusalém. Vejam a humildade. Vejam o que a psicologia atual chama de inteligência emocional. Vejam o que é a fé raciocinada. Sentiu uma emoção contrária, e ele talvez tinha os seus motivos para isso, assim como Tiago tinha os seus motivos para ter suas diferenças com Paulo. Mas ali ele usava a fé raciocinada. Ele entendeu que aquela mensagem era para ele. E já naquela noite ele sonha. Ele tem um desdobramento espiritual com seu guia, Estevão, satisfeito, e afirma para Paulo, Paulo, meu irmão, eu trago um recado de Jesus a vós. O Cristo falou para você ficar tranquilo, porque você vai a Roma. Não é da forma que você imagina, mas você vai levar o evangelho aos romanos. Paulo acorda mais tranquilo, compreensivo, vai para Jerusalém e ali ele tem o seu reajuste com Tiago, que dentre várias afirmações disse a Paulo, Paulo, meu irmão, o mesmo amor que você tem aos gentios, eu tenho aos fariseus. E algo que aprendi com Cristo e que nunca me esqueço na Galiléia distante é que o seu verdadeiro seguidor precisa estar disposto e aprender a morrer todos os dias para que o Cristo cresça no coração dos aflitos. Ou seja, menos nós, menos a nossa personalidade, menos o nosso ego, o nosso egoísmo, e mais Jesus no coração dos nossos irmãos. Paulo e Tiago se abraçam e choram, selando ali o momento de reconciliação.
Emmanuel finaliza aquele capítulo fazendo um comentário lindo, dizendo que só naquele momento, só naquela fase da vida, Paulo havia compreendido que nós precisamos muito mais compreender do que conhecer. Precisamos muito mais compreender as fraquezas dos nossos irmãos, respeitar as diferenças do que conhecer. O conhecimento é importante, mas a compreensão é muito mais.